Estamos aqui na enchente do Vacacaí, do Pedroso. Aqui muito tenso, não sei se eu vou ou não. Boninho tenso aqui, ó. Olha aí, olha que fundura tá aqui, ó. Vamos lá. Nossa, que tenso. Olha aí. São várias partes aqui que estão com enchente. Lá atrás tem outra maior. Opa, aquela lá de assustar. Rapaz, os internautas que estão vendo o vídeo aqui é tenso. Olha aí, ó. Ah, não, acho que eu não vou ir. Só um minutinho. É, acho que falar o pessoal. Vamos lá, pessoal. Vamos. Então tá, vamos lá. Bom, qualquer coisa não. Nós nadamos aqui, ou... Vocês empurram o carro? Tá, então vamos embora. Opa! Ih, chega a ter uma ilha lá. Ah, não, mas vamos parar aqui, daí? É muito tenso. Vamos voltar, pessoal? Vamos embora, pessoal. Vamos embora. Uhul. Olá, grudada. É, cara, que tenso isso aqui, cara. Que tenso, rapaz. Que sofrimento. Gurizada, vocês se assustaram ou não? É, gurizada se assustou e nós... Olha aí, que tenso. Rapaz, quase fiquei matolado. Aqui no meio do... Aqui no Vacacaí, em São Gabriel. A estrada toda tá... Tá cada vez mais a água subindo aqui. Que tenso. Nós passamos num... Nossa, foi tenso. Galera, aos vídeos do Morenha. Até semana que vem.